último episódio, paramos no momento exato em que o PSG mandou a maior oferta da história em questões salariais para o mini monstro Perebinha. Um contrato até 2032 com inacreditáveis 146 milhões de reais. E não pense que o time tá fraco. Buscando a primeira Champions, assim como o Manchester City, eles têm Kylian Mbappé, atual melhor do mundo da série. Tem o Rodrigo na ponta direita, tem Neymar Júnior, ainda não regenerou, tá com 37 anos de idade. Já o Messi, 75 de over, apenas 16 anos, iniciando sua nova carreira e com certeza com um futuro gigantesco. Matheus Cunha, outro brasileiro aí, 86, centroavante, e podemos sim tomar a vaga desse cara aqui que ninguém gosta, né, velho? Pra ser o centroavante titular, ter o Mbappé de um lado, o Neymar de outro, ou tem, quem sabe, o Messi, o Rodrigo. Cara, que time forte, Xavi Simons. E vocês comentaram demais lá no meu Instagram e aqui embaixo. Obrigado pelos comentários. E a resposta final é... sim, senhoras e senhores, Perebinha, o cara, vem pro terceiro time do futebol europeu. E assim como o City nunca ganhou uma Champions, a gente tá vindo pro PSG pra tentar a nossa primeira, e a primeira do time francês, que já tá nas oitavas de final, enfrentando o Atlético de Madrid. Vamos que vamos, né, cara? É pra brilhar, a maioria da galera comentou pedindo pra gente ir, e a gente veio. Agora vamos escolher a nossa nova camisa, é tudo novo. Deram a número 35 pro mini monstro, mas vamos pedir, cara, não a 33 que a gente usava, ela tá aí com o Lokonga. Vamos pedir a número 9 agora, mais do que nunca, é o centroavante. Não, também não vamos, é muito clichê, cara, vamos de 99. Já ajustamos também todos os nossos comandos de treinamento. Resistência, ele parou de se lesionar, então vamos dar uma diminuída nela. Na força também, para deixar ele mais ágil. Ele quer correr, ele quer ser craque no drible, mano. Esse é o nosso esquema. No PSG também tem mudança de cabelo, pelo menos no início aí, para dar uma puxada de saco na torcida. E vamos usar esse azul, que é um azul mais escuro, diferente daquele do pé do Manchester City. Perebinha também deu uma parada, hein? Raspamos literalmente o nosso cabelo. E acabou o bigodinho de cafajeste. Ele já tá se mostrando um cara mais maduro, né? Com seus quase 26 anos de idade, apesar disso ele mete uma cor azul também para combinar com o cabelo. Sem patrocínios, o Pereba não quer mais saber disso, cara. A gente vai usar a chuteira que a gente gosta, que a gente acha mais maneira. Vamos usar essa da Nike. Cara, a Mercurial combina mais, né? Um azul bem mais top aí pro PSG. Pereba, só observando esses três primeiros jogos, ele ainda tá se voltando à grande forma, né? A gente treinando firme e forte pra chegar com tudo na Champions League, porque o PSG tá atropelando no campeonato francês. Mas agora bora de clássico contra o Lyon. Só pra gente saber o que o time tá disputando, estamos na Copa da França, segunda rodada, e já vamos pegar depois, né, mano? O time do Bordeaux é um time forte, mas esse jogo é só depois. E além do campeonato francês, estamos na Champions. Para enfrentar o Atlético de Madrid, nosso ex-time, o City, vai pegar o Real Madrid. Estreia do Pereba, tem Gabriel Martinelli e o Greenwood na ponta direita. Aí já não gostei. Eu quero que entre o Rodrigo, mano, e o Mbappé também no time. O Mbappé tem 95. Vamos deixar ele no banco, é uma boa pra gente, né? Pra buscar a bola de ouro e também o prêmio da FIFA de The Best. Senhoras e senhores, gravem muito bem esse momento. É a estreia do Perebinha no futebol francês, vestindo a camisa do poderosíssimo PSG. Detona no like, se inscreve, ativa o sininho, me siga no Instagram, confiram Geração Gamer 2 e comentem, cara. Comentem qualquer coisa aí embaixo, seu comentário é importantíssimo e eu gosto demais quando vejo muitos comentários.
Perebinha se aqueceu, os jogadores no preparo. Bola rolando, vamos lá, mini monstro. No City, cara, a gente ficou não jogando o máximo. Eu tenho certeza que a gente poderia render mais. E quase, quase tomamos o gol. Donnarumma fez a defesa. Tá, tem bola de tabela, vai sobrando no Pereba, limpa ali, passou, tem falta! Ele não deu a falta, o cara caiu, mano. Segue o lance pro PSG. Pereba dá um break, pede bola atrás, metendo o cruzamento, ele mata na caixa, solta. Nossa! Vai com raiva no rebote, tá dentro. É gol, Gabriel Martinelli. PSG já vai mostrando a força, né? A gente erra um lance, dá um chute, sempre tem alguém ali no ataque pra tomar a bola. O time é muito mais ofensivo que o Manchester City. Preparados aí pro escanteio, vamos ver qual é. Vem bola na área, Pereba escapa, sai daí que ele vai voar nessa bola. Acabou caindo, segue o lance, vai, vai na boa, vai Pereba, acha espaço, limpou, cortou na boa, passou! Gol do PSG! O primeiro dele! Pra mostrar que a gente fez a escolha certa, a gente chegou no time que tem um ataque muito forte, descem vários jogadores para jogadas ofensivas. E o Perebinha dá o corte entre dois, toca de canhotinha na, mano, na bochecha da rede não, mas bem no canto onde o goleiro jamais chegaria. Já tem o Péricles correndo, o Perebinho, o mini monstro, dentro da área, deu o corte, trouxe ela, rolou pra meiuca, vai sobrando, camisa 2 não chega. Mini monstro, domina, marcação ali, sai daí, Carrapato, abriu jogada, tem de tabela, vamos que vamos, limpou de novo, agora mais um. Gol do PSG, Perebinha de novo, o segundo dele, o terceiro do clube francês, atropelando o Lyon, vai que vai Pereba, essa canhota tá como hoje, tá afiadinha, bora Pereba, aí o toque, ele vem disparando, ele pede na frente, ninguém segura a velocidade do mini monstro, aparou, limpou, trouxe na boa, vai bater, tá dentro! Gol do PSG, do novo melhor do mundo, anota o que eu tô dizendo! Ninguém para ele! Péricles Pereira da Silva, estreia de ouro com a camisa do PSG. Hat-trick, goleada pra cima do Lyon, 4-0. Sabe mais uma, hein? Neymar Júnior entrou em campo. Aí bola esticada no Pereba. O Ney já corre pra área. Vamos, mini monstro. Ah, errei o passe, mano. Errei o passe. Vai pressionando, vai tentando. Fortalece a massa. Fim de papo. Gabriel Martinelli fez. Pereba fez 3. O time goleou. E todo mundo que torce pro PSG tá como, mano? Tá em outro patamar depois dessa partida do Pereba. Nota 9,5 pro Pereba, um absurdo de notão, a melhor nota da carreira dele, porque a gente não errou chute, cara. Todos os chutes que demos, ou foi na direção do gol ali, ou foi dentro da rede. 26ª rodada, 76 pontos a 13 do Olympique de Marseille, já pode entregar o caneco, hein? A gente tá pulando alguns jogos aí da Copa da França, apareceu até Premier League, Copa da França não, né? A Ligue 1 mesmo, 1-0 para cima do Montpellier e seguimos lá na liderança, agora sim Copa da França. Só vamos, rapaziada, todo mundo chega em campo, é jogo único, quartas de final da Copa da França, Perebinha pode ser decisivo, é hora da gente conquistar mais uma vaga nas semifinais. Sobrou, o Mbappé retoma, bola vai com o PSG, vai Mbappé, bateu, que isso, mano, soltou um pombo sem asa, mas o Perebinha não gostou não, né, vocês viram que ele reclamou aí com o francês. Vamos, passa, toma essa bola, devolve pro pai, aí Perebinha, vai Pericles, gol!
PSG! Perebinha, Perebinha! Abre o placar na Copa da França. Mbappé vem abraçar e também o mini monstro. Parece que não vai ter competição entre os dois para ver quem vai ser bola de ouro, né? Eles vão jogar na moral um com o outro e depois a FIFA e a UEFA decidem os títulos. Tô contigo. Manda essa bola. Cavadinha, Pereba. Olha a pancada. Espalma o goleiro. Vai Mbappé tentando. Segue 1-0. É um placar ainda difícil, mas o PSG domina a partida. E Pereba acha espaço. Vamos trazer essa pro meio. Vai fintando. Aí, mano. Mbappé toca no Rodrigo. Pereba passou. Lançamento, posição legal do mini monstro. Vai pintar o segundo. Ele perdeu o gol. Primeiro gol na cara que a gente perde. Mbappé tentou o domínio, acabou perdendo também. Aí mata na caixa, protege, o contato chega, mas ele distribui. Vem descida, Mbappé correu, impediu Mbappé. Bola não vem pra ele, vem pro Pereba. Vai mini monstro, linha de fundo, chegou, limpou, rolou pra trás. Olha o tapa, Rodrigo mais atrás, o Xavi. O time joga à base de música. Tem jogada, tem bola esticada, Pereba pede atrás, é na medida agora, olha, bate, solta a bomba, vai entrar, goleiro espalma, o Mbappé na sobra, voltou pro Pereba, bateu pra fora, terminou, o PSG avança para as semifinais com gol dele, Perebinha. Pra ser sincero, eu não ia jogar essa partida porque a próxima é a oitava de final, o primeiro jogo das oitavas contra o Atlético de Madrid na Champions. Mas só que pela primeira vez, Neymar Júnior, Mbappé e Perebinha no ataque do PSG. E os caras atravessando até a mesa ali antes da entrada pro gramado. Vamos lá pro jogo, quem sabe esse trio ofensivo seja o ideal e o Messi vai crescendo em overall pra depois participar também. Neymar dominou, Pereba pede, bola na frente pra fuzilar de primeira, soltou uma sapatada, mano. Vem buscar jogo, Perebinha toca no Xavi, tabelinha, deixadinha do Neymar pro Pereba de novo, outra patada pro gol, goleiro pegando todas, e voltou no desvio, tá com Pereba, adiantou bola, eram dois. Vamos lá, Xavi. Toca no Mbappé, é o Rodrigo, devolveu, bola pro Pereba, limpou, mandou nas costas da marcação. Aí o Mbappé passando, Pereba prefere o tapa no Neymar, recebeu de novo, outra bomba que o goleiro pega. A gente tá fazendo um treinamento de chutes longos. Domina o Pereba, aí o tapa é pro Mbappé, pediu, devolveu, Perebinha, o gol que não sai agora era endereço, mano, chutamos longe. Mbappé toca no Pereba, ele protege, ele acha espaço, ele vem trazendo, ele entorta um, olhou, bateu, dentro! Gol do PSG de você! Você, Perebinha, faz o V de vitória, vem na bola, limpou, protegeu, cercou, quando veio ele dá o corte e manda a canhotinha, mano, é só chutar de canhota de longe, ele faz, chuta com a boa que é a direita, bola não entra, se bem, né, que ele é ambidestro. O Ney tá ali, manda pro Ney, manda pro Ney, então manda pra mim, então manda pro Pereba, mandou mal pra cacete, bola dividida. Tá acabando a partida, Perebinha faz o pivô, o Neymar passou, toma Neymar Júnior, defesaça do David Schneider. Defendeu na moral o Neymar, mandou uma bola colocada. Saca só, tabelinha, Pereba e Ney, Ney é o capitão do time, mandou ela lá na gaveta. E olha que sacanagem, mano, eu nem vou encerrar o vídeo agora, dá uma ligada, a gente tá fora das oitavas aí da Champions, pelo menos no primeiro jogo, porque o Pereba tomou cartão amarelo quando jogava ainda pelo Manchester City. A gente tá fora justamente por isso. E bora ver o resultado. Caramba! 4-0 PSG. Aí lavamos a égua, mano. Vamos que vamos. Tamo junto. Até a próxima.